Nós começamos o programa mostrando um caso bárbaro, mais um, hein? Mas que já teve uma resposta por parte da polícia. Preso o homem acusado de espancar e estuprar idosa na estrada do Amapá. O homem teria obrigado a senhora de 65 anos a consumir bebida alcoólica antes de abusar sexualmente dela. Você vai ver este material agora com a repórter Rose Lima. É de indignar. Veja. Olha, esse rapaz aí que está sendo levado pelo policial civil, esse rapaz não, né? Esse senhor, ele é o Francisco Carlos da Silva, de 42 anos, conhecido como Tibum. É, o Francisco está aqui na delegacia da mulher porque foi cumprido um mandado de prisão em desfavor do Francisco. Segundo informações, no dia 22 de abril, lá na estrada do Amapá, ele teria dado álcool, teria dado bebida alcoólica para uma senhora de 65 anos e depois de ter embriagado a senhora, ele a agrediu e depois fez sexo, abusou sexualmente da senhora de todas as formas possíveis e cabíveis que vocês imaginarem. Ele ri aqui, ele nega as acusações, mas a polícia fez o trabalho dela aí, fez a investigação e chegou até você. Foi você mesmo que estuprou aquela senhora? Eu mesmo não, eu estou aqui, mas aí eu não sei nem por que ainda, porque que eu estou aqui. Mas eu mesmo nunca fiz isso, nunca aconteceu de eu passar a fazer uma coisa dessa. Nunca pensei na vida. E por que a vítima te reconhece? Bom, se conhecer é por causa que mora lá perto, né? É por causa que aí é perto do que a vítima que está que me acusando, né? Mora ali no Santo Inês. Aí é filha da velha. Então, se esse negócio da bebida, até o filho dela mesmo, o próprio filho dela, que mora lá perto também, aí é ele, quando vai receber o dinheiro deles, aí é que vão. Eles mesmos dão. Comprar álcool aqui e levar para eles. Olha, ele não fala coisa com coisa aqui, o fato é que a polícia, ela fez o trabalho dela, cumpriu o mandado de prisão, e eu vou conversar aqui com a delegada. Doutor, é claro, como a maioria das pessoas que cometem crime, ele nega, mas nega que as acusações, mas a polícia fez uma investigação e chegou, tem certeza que realmente trata-se do Francisco. Inclusive, os próprios familiares da vítima que reconheceram ele, por acaso encontraram ela nua em casa, em estado de embriaguez alcoólica, e tinha, ele tinha dado álcool para que ela bebesse, né? E depois a violentou sexualmente de todas as formas. Inclusive, a agrediu fisicamente. Ela estava totalmente roxa, eu me lembro, na época que foi esse fato ocorreu em abril, nós representamos pela prisão e agora conseguimos localizá-lo e prender, e será encaminhado à colônia penal amanhã de manhã. Ela era deficiente mental, doutor? É deficiente mental, 65 anos, uma senhora idosa, toda machucada, tanto foi machucada quando foi violentada sexualmente como fisicamente. Direto da Delegacia da Mulher, Rose Lima, para o Gazeta Alerta.